Gente, vocês devem ter lido o título do vídeo e devem estar pensando, o que que o Garu tá fazendo aí? Bom, Ele fica aqui dentro de casa com a gente, só não dorme aqui. que ele tá um pouquinho doentinho esses dias, Debilitado. debilitado, a gente tá cuidando dele. Mesmo. Os demais estão lá fora. Então assim, na hora que a gente ia começar a gravar, ele apareceu aqui, a gente Ele foi, tava pegou ele. debaixo da cama. Ele tava debaixo da cama. Então. Gente, só quero lembrar. Quem assistiu o vídeo do Garo pequenininho, vocês lembram como é que ele era bonitinho, todo negociadinho? Isso daqui é a orelha dele do jeito que tá, o rosto Que assim, ó. machucado. Isso aqui não é agressão nossa, tá bom? Antes de mais nada, É o é Peter. o Peter, é a briga dele com o Peter, então E ele não assim. aguenta nada e fica brigando, sabe? É foda. Se fosse a gente batendo nele, gente, vocês podem ter certeza que ele não estaria aqui no nosso colo, porque ele não iria querer ficar perto da gente. É, e Né, como amor? é que ele tá bonzinho aqui? Fica quietinho aqui. Mas enfim, é isso mesmo, gente. Vocês veem que tem uma playlist de religiões aqui no canal. Eu devo ter visitado em torno de umas 12 religiões, mais ou menos. Que foi o quê? Visitado não, né? Conversado a respeito. Teve umas que eu não pude participar. Foi judaísmo, espiritismo, Islã. umbandismo, islamismo, hinduísmo, luciferianismo, quimbanda, magia do caos, magia cigana. Esqueci o Fé resto. Bahá'í. A fé Bahá'í, Bahaísmo, a Mormon e mais uma que eu tô esquecendo. Igreja Evangélica. Na evangélica eu não fiz o vídeo não, porque o pastor, né, não quis saber, então eu também não quero saber de igreja evangélica. E também fui na judaísmo messiânico, são outros idiotas também. O que acontece? Eu rodei várias religiões, gente, porque eu tava meio que também numa busca. Ah, o budismo era o que faltava. Zen budismo. Eu tava numa busca para encontrar uma nova religião. E da forma mais inusitada, acabei encontrando. Justamente a que você não foi. Justamente uma das que eu não fui. Eu comprei no Wish, comprei não, né? Veio de graça, só paguei o frete. Isso aqui, ó. É uma cruz negra com uma correntinha escura. E quando eu pus essa correntinha no meu pescoço, eu até tirei o escapulário que eu usava, eu passei para essa, só que ele ficou muito grande para ela. Eu vou levar para dar uma ajustada. O que que acontece? Eu não sei por quê, mas me deu vontade de começar a frequentar uma igreja. A igreja evangélica, Luciano, com essa cruz? Não. Qual igreja você quis frequentar? Aqui eu estou há o quê? Quase um mês já Duas frequentando. semanas, amor. Não, duas para você, para mim é três. Duas semanas. A gente foi domingo, sem Em ser nesse do Ramos? outro, domingo de Páscoa e esse, são 3 semanas. Não são duas, são três. Eu sei que é duas, que você não foi no domingo passado. Eu me converti ao catolicismo. Sim, gente. Pode-se dizer que me tornei católico. Não foi por imposição de ninguém, igual foi antigamente com a fé evangélica. Não foi porque ninguém falou nada comigo. Não foi por ver escândalos ou deixar de vê-los. Eu, por minha própria conta e risco, busquei ir numa igreja católica. E gostei demais. Assistir à missa do Domingo de Ramos, todo mundo com os ramos na mão lá. Aí na hora que cantava Hosana, todo mundo balançando. E foi para fazer a alusão de quando Jesus chegou montado, era no jumento. Isso. E todo mundo lá recebendo ele. No Domingo de Páscoa, uma missa com Dom Otacílio, bispo aqui da regional, foi maravilhoso. Quando o casamento acontece, duas pessoas se tornam uma. Eu acabei oferecendo aqui da Sara aí comigo, ela acabou querendo ir e acabou gostando. Só que assim, ela acabou indo comigo, gostou também. E amor, eu queria que você falasse a sua impressão a respeito disso, o que é que você tem achado. E conversa um pouquinho com eles aí enquanto eu fico com o garoto. Gente, eu não tinha vontade nenhuma, nenhuma mesmo, de frequentar a igreja novamente na minha vida. Tanto evangélica quanto católica, se eu fosse alguma coisa, eu iria lá no,
no Centro Vedanta, né? Que é o hinduísmo. Só que, assim, para quem conhece Belo Horizonte, a gente está no Barreiro e eles estão na Pampulha. É atravessar a cidade, cara. É muito longe, entendeu? De ônibus é inconcebível. Nós não temos carro, infelizmente, por enquanto. E para mim, ir de bicicleta... Pra eu ir de bicicleta seria assim, é até mais tranquilo que de ônibus, mas gente, pra voltar. É perigoso, assim, subir Antônio Carlos, bater em perna, não é fácil não. E assim, eu fui pra acompanhar o Lu porque eu acho válido, né? É meu esposo, eu não ia deixar ele sozinho. E assim, meio relutante. Eu vou falar que não é algo que me agrada tanto, assim, mas a gente acaba fazendo sacrifício porque a gente ama e no fim das contas eu gostei, sim. É legal e agora a gente tá fazendo, a gente começou hoje a fazer catequese e foi melhor do que eu pensei que fosse ser. Eu fiz assim, ó, porque não contavam com minha astúcia. Foi melhor do que eu pensei que fosse ser. E vamos ver a longo prazo, né? Vou tirar mais conclusão nenhuma, mas a princípio está sendo bom. Está me fazendo bem, sim. Estou sentindo a minha fé fortalecida. Está me dando mais ânimo de algumas coisas. E aí, a princípio é isso. Eu fico muito feliz de ouvir isso, gente, porque assim, eu realmente estava com medo da Sara não gostar. Eu não gosto de ter que acordar cedo, mas né? Ah. E assim, então, pra gente ir na catequese de adultos, a gente acordou hoje. Olha só como é que foi o nosso cronograma. A gente acordou hoje, é domingo, dia 28. A gente acordou 5h30 da manhã. A gente não, eu, né? Acordei 5h30 da manhã. 5h50. Seu nariz. 5h50. Acordei 6 horas. Você me acordou 5h50. 6 horas. 6 horas, bosta nenhuma, meu celular, meu bem. Eu olhei. Ah, você olhou? Olhei. No meu tava dando 6 horas. Ah, você tá ficando doido. Você que tá. Você tava meio assim, songamonga, porque eu não tinha acordado. Claro que eu tava meio songamonga, mas eu lembro. Na hora que eu te trouxe o café na cama, já era depois de 6. Claro que era. Ah, então pronto. Não, foi, mas na hora que eu não foi, não. Se você acordou, amor, desculpa, não era a minha intenção. É culpa sua. Então não é, gente. Se ela acordou antes, a culpa não é minha. Eu acordei ela depois das 6 com o café da manhã na cama. Tomei um susto, eu tava com um copo de Red Bull na mão e um copo de kefir na outra. É leite de kefir, depois a gente faz um vídeo falando a respeito disso, se vocês quiserem, né? Se não quiser também, não grava não. Mas enfim, a gente acordou, eu acordei às 5h30, arrumei tudo, alimentei os cachorros e tal. E pra gente ir na missa das 7, na catequese às 9, e graças a Deus a catequese acabou. A tempo da gente chamar o Uber e ir no shopping assistir Vingadores Ultimato, que foi tudo no dia de hoje. E assim, a gente assistindo a catequese, foi duas coisas que eu percebi que eu fiquei muito feliz. As missas, sempre, quase sempre lotadas. É muita gente. 7 horas da manhã cheia. 7 horas da manhã, igreja a cheia. De nove. Mais ainda, né? Porque já tá um pouquinho mais tarde, o pessoal já acordou. Mas de qualquer forma, dá pra ficar impressionado a quantidade de pessoas que saem da casa um domingo de manhã pra ir à igreja. É. E assim, muitas das pessoas você percebe que estão ali porque querem. Não porque, tem que ir, que senão eu vou pro inferno. Não. E uma coisa que eu acho legal é que é o seguinte, na catequese, né, que é a iniciação para adultos, hoje estava cheio. E ainda falaram que metade não tinha ido. Metade não tinha ido, exatamente. Eu fiquei muito feliz com isso porque, primeiro, mostra que muitas pessoas ainda têm fé. Que segundo, eu com essa minha aparência, ninguém ficou me julgando. Só a senhorinha que organiza lá, ela falou assim, o seu Luciano, o menino de cabelo grande, que falou que tinha cabelo grande, me cumprimentou, me deu um abraço, abraçou minha esposa, nós dois fomos muito bem tratados. Ela falou assim, eu não vou esquecer o seu nome, que o nome da minha sobrinha é Sara. E também além dela, tinha um casal lá que ministrou, né, a nossa reunião de catequese, que, gente, é como eu e a Sara querendo, como eu quero atacar a Sara no futuro. Que eles são um casal na faixa de 50 anos, o marido é um homem muito brincalhão, brincalhão mais alto. Mesmo. Ele é mais alto? Ele é. Mais alto que eu?
Ah, deve ser um pouquinho, pouca coisa mais baixa que você. Eu tô falando assim, mais alta em relação a ela. Ah, é, em relação a ela. Ele brinca o tempo todo, ela é mais séria. E mesmo a Catala falando sério, ele fala uns trem graça, todo mundo ri, ela para e bate nele. Só que assim, não é pra bater, tipo assim, dá um... Tipo, ele tava falando, é. Tipo eu e o Lu mesmo. Teve uma hora que ele falou o negócio, ela parou assim. Ele tá lá rindo, ela chegou e deu um pedalo na cabeça dele. Gente, foi tão legal, porque assim, descontraiu, a gente riu. Eu participei lá várias vezes, contei. Hoje, foi, por exemplo, foi a catequese, foi falando de oração, tema de oração. A importância da oração, o como pedir a Deus pela oração. Que você não tem que ficar pedindo a Ele coisas. Peça a Ele pela sua vida, pela vida de quem você ama. Buscar primeiro o reino de Deus, as demais coisas vão serão acrescentadas, gente. Isso é mais antigo do que andar pra frente, sabe? E... é isso, sabe? Agora eu tenho a fé católica. Eu sou católico. Eu, durante muitos anos, até os 18 anos, eu fui a igrejas evangélicas. Mas por eu, obrigação. Por obrigação. Na B fala, não por força nem por violência. Eu fui, não gostei. E posso dizer que assim, quando eu gostei de uma igreja evangélica que foi da presbiteriana, eu acabei não continuando nela porque minha mãe não quis continuar e acabou me levando de volta para a igreja que eu frequentava. Você acha que eu conto qualquer? Ah, Maranata. Isso, foi na igreja cristã Maranata. Eu frequentei ela até os 18 anos, assim, muito contrariado com algumas coisas. Por exemplo, falar que só eles vão pro céu, só eles que são o povo santo. Só que deixa eu falar aqui, gente, eu cresci na Deus e Amor, e a Deus e Amor é a mesma coisa. Eu furei as minhas orelhas com 18 anos, entendeu? Porque não podia. E assim, minha mãe não deixava. Na hora que eu peguei certa idade, eu falei, eu vou fazer, porque eu gosto. Não adianta você querer privar alguém de fazer alguma coisa que ela sempre gostou. Eu sempre gostei de maquiagem, eu sempre gostei de brinco, eu sempre gostei dessas coisas, sempre fui vaidosa. E é o oposto de muita gente aqui em casa, entendeu? Eu sou o oposto da criação que eu tive. Tem coisa que não adianta você... Você é a mais bonita. Não adianta você forçar alguma coisa pra ninguém, sabe? Vai dela. Aí, graças a Deus, a Fernandinha também gosta. Fernanda é a prima dela, tem 14 anos. É. A Fernandinha, quando a gente era... Fernandinha criança, que é maior que ela. Tá falando Fernandinha, não sei por quê. Tinha que ser Fernandona. É Fernandinha. Tinha que ser Fernandona. Sai as duas juntas, é igual o Drew e o Chris. Parece que é a irmã mais nova e a Fernanda é a mais velha. Só que, gente, é forma carinhosa, sabe? Eu sou 8 anos mais velha que ela. É, eu fui à maternidade... E 8 centímetros mais baixa. Eu fui à maternidade ver a menina, sabe? E quando a minha tia... Eu lembro muito pouco da gravidez da minha tia, mas eu lembro dela mexendo, eu lá passando a mão na barriga da minha tia. Eu lembro quando ela nasceu, eu brincava muito com ela. A gente sempre teve uma relação muito boa, graças a Deus, ao contrário da relação que eu tive com o irmão dela, que até alguns anos atrás, eu e Matheus era igual cão e gato, mas graças a Deus hoje a gente se dá muito bem, né? Até porque o irmão dela, nossa, velho, que... O Matheus, ele é um amor. Sensacional. Ele era terrível, pensa... Ele era o Peter. Matheus era o Peter. Pra vocês terem noção, porque a gente fala muito do Peter aqui, então vocês... Matheus era o Peter humano. Hoje ele é o Garu. Não, eu não diria que ele é o Garu, porque o Garu é antissocial, né? Não. Ele tá mais pra Fiona, algo assim. Ou Ted. O Ted é muito chatinho. É. Não, mas enfim, whatever. E acabou mudando. Mudando o assunto aqui. Mas, assim, a Fernanda, apesar de ela ser da Assembleia de Deus, Fernanda é vaidosa, Fernanda gosta. Não tem orelha furada porque, né, eles não furaram. E o pessoal vivia falando, ah, você vai furar a orelha, vai ser igual eu. Que eu vou ter, eu tive alergia e minha orelha quase caiu, não sei o quê. Eu, aham, tá. Mas, gente, olha só. Sabe? Pra que isso, velho? Gente, eu escutei coisa demais. Aí eu furei minha orelha, né, na farmácia e tal. Aí era aquele brinquinho dourado lá. E eu confesso que bijuterias, a minha orelha acaba coçando mesmo. No geral, eu gosto de usar brinco de aço cirúrgico. Amor, não, tô fugindo um pouquinho do tema do vídeo. Não, eu sei, eu sei. Só que, né, enfim. Aí acaba que é isso, né? Eu sou o oposto da minha família, apesar de ter crescido numa igreja, num lar evangélico.
Eu tenho meu jeito e, assim, na igreja católica ninguém olha pra mim com cara atravessado pra eu ter piercing no nariz. Pelo contrário, tem uma moça que tava lá ajudando o padre que ela tinha um piercing aqui também. É mesmo? É. Que ela passou por mim no banheiro e... Tava com aquelas roupas. É. Sério? Sério. Olha só, não, gente. Aqui. Aqui. Não, não. Tranquilo. Mas só que se fosse igreja evangélica seria inconcebível. Não, ela não poderia estar fazendo não. nada. É assim, não tô querendo julgar a igreja evangélica, cada um tem o seu jeito, mas assim... Ah, eu quero, eles são chatos. O que eu achei legal também foi o seguinte, que o padre da paróquia que a gente tá frequentando, ele é um padre jovem, ele é um padre muito risonho, muito gentil, muito educado. No primeiro dia que eu fui na missa, eu cheguei pra conversar com ele foi muito gentil comigo, com a minha esposa. Eu não sei, eu descobri que eu posso pedir para abençoar um objeto. Ele abençoou minha cruz. Eu tenho carregado ela comigo sempre, em todos os momentos. Até porque eu vi que, assim, você pode carregar uma cruz como símbolo de sacrifício de Jesus na cruz, mas, assim, sem ostentar como uma joia, e uma cruz que não tenha nenhum... não tenha estátua de Jesus crucificado, que é o caso da minha cruz, como vocês podem ver aqui, ó. É só a cruz mesmo. É só a cruz mesmo isso aqui, gente, na boa. Eu carrego isso aqui comigo, não é pra, pra falar de Jesus, tanto que ele sofreu, não. É pra que isso aqui, além de que é um símbolo, é o símbolo da minha fé, é o símbolo do sacrifício de Jesus na cruz. Isso é uma coisa que eu percebi, e no primeiro dia o que me ganhou, além de tudo de bom que aconteceu na igreja, foi que o padre falou assim, até você, que é de outra fé, seja bem-vindo. Cara, onde que você já viu uma igreja evangélica falar isso? E da forma como ele falou... Eles metem a porrada em igreja católica por causa de santos, né? Sendo que é só uma representação da fé. Pessoas que praticaram o bem... E são intermediários, assim, pessoas que podem... Que são inspirações, né? Inspirações de fé e outras, e tantas coisas boas na vida da gente. Igual, por exemplo, São Francisco de Assis, que abdicou de toda a sua riqueza para servir a Deus. Quem hoje em dia que faz isso? Que pastor de universal faria isso, por exemplo? Entendeu? De outras, né? Que a gente tem vários impérios. Aí, assim, aí. Não tô querendo falar que a igreja católica é santa, gente. Você pode comentar, mas a igreja católica fez isso e isso, isso. Cara, hoje em dia é a mesma coisa do que você pegar e falar... mas vocês brancos têm dívida histórica. Aconteceu lá no passado, entendeu? A gente não tem nenhuma ligação com o que aconteceu. A gente não pode mudar, infelizmente. Mas eu a gente posso também nascer não pode... devendo a pessoa só porque eu tenho essa cor de pele. Mas a gente também não pode negar que certas coisas que foram ruins no passado, na história da humanidade, foram ruins, são ruins hoje. O nazismo, por exemplo, só citando rapidinho aqui, o nazismo foi horrível, judeus morreram, homossexuais foram mortos também, enfim, várias coisas. Só que o avanço da ciência, da medicina que a gente teve foi imenso. A gente não pode negar isso, entende? Então, assim, acaba que... Não vou dizer que é um mal necessário, mas também não posso dizer o contrário. Não, o que ela tá falando de avanço, gente, não é questão que o nazismo trouxe avanço, não, avanço tecnológico... Do passado dos tempos em outras situações, tá? Sim, só exemplificando, porque é algo que está próximo e que se fala muito hoje em dia, né? Uhum. Então, só para hoje lembrar. Em dia, se você fala pão, a pessoa fala pizza, você é nazista. Mas assim, eu queria realmente compartilhar isso aqui com vocês. Eu rodei várias religiões, uma mais legal que a outra, uma mais interessante que a outra, algumas eu não gostei. Outras eu não tive identificação pela forma como se dá. Mas assim, sempre tendo respeito. Tanto que eu fiz até um vídeo aqui falando do sacrifício de animais. É uma coisa que, assim, gente, quem somos nós para julgar se cada um tem a sua fé? Muitas pessoas entenderam, eu fiquei muito feliz com isso. Outras não entenderam, quiseram xingar. Mas eu também fico satisfeito de ver que essas pessoas se manifestam. Eu queria realmente compartilhar com vocês que agora eu digo para todo mundo, eu sou católico. E por mais que hajam escândalos na igreja católica e outras coisas, gente, se você ficar olhando pra isso, você não vai fazer nada na sua vida. Porque tudo que você for fazer, você vai olhar as pessoas e você vai acabar não fazendo nada, principalmente relacionado à fé. E eu acho assim, se você não olhar pra Deus, que é uma coisa que é dita o tempo todo nas missas,
Senhor Jesus, a volta de Jesus, servir a Jesus. Você não vai avançar, você vai cair, você não vai avançar. Vai estagnar. Então, assim, é focar. Se você está ali na igreja, tem um objetivo. Sim. Assim como qualquer coisa na sua vida, tem um objetivo, tem uma meta. Seu objetivo ali é chegar ao Altíssimo, né? Então, se entregue a isso. É o religare, é o religar a Deus. Isso, se entregue a isso, não fica olhando o que as pessoas fazem. Se você for parar para olhar, você vai se escandalizar assim, você vai deixar de crer, você vai colocar a culpa em Deus, né? Sendo que Deus não tem nada a ver com isso. Tem um objetivo, gente. Se você tem, eu quero fortalecer a minha fé, tô me sentindo fraco espiritualmente, isso tá refletindo em outras áreas da minha vida, então eu vou ter o objetivo, vou ficar só naquilo, dane-se quem tá aqui, dane-se quem tá aqui, o negócio é a minha relação com Deus. Exatamente, e assim, buscar comunhão com os irmãos, que isso também é importante. Uma coisa que eu até perdi aqui o raciocínio, eu ia falar isso aqui, a Sara continuou falando, eu acabei esquecendo. Se eu lembrar aqui, eu volto a falar. Uma coisa que eu tenho percebido é que, assim, não teve julgamento de ninguém. Se a igreja católica tem coisas erradas, cara, você tem que olhar para Deus. Lembrei. Antes de eu retomar a minha fé, de ter esse desejo de ir à igreja católica, eu tava andando muito triste. Eu tava me sentindo, assim, uma pessoa muito fracassada em todos os sentidos. E a câmera vai parar de filmar daqui a pouco. E pode-se dizer que essa tristeza, ela diminuiu quase, está desaparecendo. E as coisas estão melhorando aos poucos e você percebe que Deus nunca esteve longe de você, Deus nunca me desamparou, Deus sempre esteve comigo, isso é muito bom. Eu fico muito feliz por saber que Deus olhou por mim e me fez retomar minha fé, indo numa igreja que, assim, fale o que quiserem, o que importa é você ter a sua fé em Deus, e isso é uma coisa que eu, felizmente, recuperei. Você quer concluir, amor? Eu ainda tenho as minhas questões com relação a as emoções, né, os meus sentimentos, e eu tô orando a Deus para que isso se reverta, mas já tô me sentindo mais em paz do que antes. E eu acho que todo mundo precisa disso, não é mesmo? Porque se ficar dependendo de psiquiatra, a gente, né? Enfim. Às vezes é uma coisa tão simples, né? Você, quando crê em Deus, né? Você... o garoto tá quase dormindo aqui no meu peito. Quando você crê em Deus, basta buscar Ele. Não precisa buscar um psiquiatra, uma tarja preta. Se for preciso, vá. Mas tenta se conectar com Deus, fala com Deus. Pode ser que Ele vai te atender. Beleza? Então é isso, gente. Eu queria compartilhar isso aqui com vocês. Espero que vocês gostem. Pega ele. Espero que vocês tenham assistido, tenham gostado. Se você não gosta da igreja católica, cara, pelo menos respeita. Eu vou continuar gostando, eu vou continuar independente da sua opinião. E é isso. Nos vemos nos próximos vídeos. Fiquem com Deus. Que Deus abençoe. E até a próxima. Falou, gente. Tchau. Tchau, gente. Despede deles, amor. Tchau. Paz e amor. Jesus no coração.